E aí galera, beleza? Que eu Dorizzi trazendo mais um vídeo para vocês. E nesse vídeo eu irei ensinar passo a passo como criar uma conta no Telegram. Então, vamos lá para o vídeo. Beleza, galera? Estamos aqui no celular. Vamos aqui na Play Store, né? Aqui em pesquisar, vamos escrever Telegram, né? Show de bola. Vamos apertar aqui. Já abri o app. Vamos instalar. É bem simples criar a conta, galera. E lembrando que é totalmente gratuito. Vamos abrir o app. Show de bola, o aplicativo de mensagem mais rápido do mundo. É gratuito e seguro. Vamos ir aqui em Comece a conversar. Por favor, permita que o Telegram receba chamadas. Assim podemos confirmar o seu número de telefone automaticamente. Show de bola, vamos dar um OK. Vamos permitir. Aqui escolher um país, né? Vamos escolher o Brasil, que é o 55. Aqui, ó, Brasil 55. Agora vamos colocar o número do celular, galera. Lembrando que tem que ter o DDD, o 9, aí o número do seu celular, né? Eu vou colocar o meu aqui, beleza? Vamos apertar aqui em próximo. Ó, por favor, permita que o Telegram leia o registro de chamadas para inserir, automaticamente o seu código para você. Show de bola, vamos dar um OK. Permitir. Vamos aguardar. Ó, insira o código. Enviamos um SMS com o código de ativação para tal celular, né? Já recebi aqui. Eu vou copiar esse código aqui, galera. Telegram Code. E vamos colocar aqui no Telegram, né? Beleza, coloquei. Já foi automaticamente. Digite seu nome e coloque uma foto de perfil, né? Nome é obrigatório e o sobrenome é opcional, né? Eu vou colocar o Dorize, né? É a foto que eu vou colocar depois. Ao se cadastrar, você concorda com os termos de serviço? Você pode ler os termos, né? Eu vou concordar. Boas-vindas ao Telegram. Comece a conversar ao tocar no botão de lápis no canto inferior direito. Beleza, já vamos ver isso aí. Vamos aqui no famoso hambúrguer. Aqui está o número do meu celular, né? Aqui tem uma lua, né, galera? Acho que dá para colocar em modo noturno. Eu vou apertar aqui. Ah, aí sim, né? Aqui tem novo grupo, contatos, chamadas, pessoas próximas, mensagens salvas. Vamos aqui em configurações. O Doriz está online. Aqui posso colocar uma foto de perfil. Conta, né? Toca aqui para alterar o número de telefone. Nome de usuário tá nenhum. Posso adicionar uma biografia. Notificações e sons, privacidade, dados e armazenamento, configurações de chat, pastas, dispositivos e idioma. Posso alterar o idioma aqui. Legal. E é isso aí. Vamos voltar. Ó, voltei aqui, ó. O Telegram precisa acessar seus contatos para que você possa se comunicar com seus amigos em todos os seus dispositivos. Seus contatos serão continuamente sincronizados na nuvem fortemente criptografada no Telegram. Show de bola, vamos continuar. Permitir que o Telegram acesse os seus contatos, vamos permitir. Permitir que o Telegram acesse fotos, mídia e arquivos do seu dispositivo, vamos permitir, né? Se você não quiser, né, é só negar. Show de bola, aqui está os meus contatos, né? Ó, seus contatos no Telegram. Aí se eu quiser conversar com alguém, é só apertar em cima. E conversar com a pessoa. Vou colocar opa. Bem fácil, né, galera? Meu, muito simples. É quase igual o WhatsApp. Então, esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Valeu!